Existem várias técnicas de relaxamento. Nós podemos programar realmente a nossa mente para nos conectarmos com a luz, né? E estarmos evoluindo e melhorando como seres humanos. Eu gosto muito de praticar alguns mantras, eu acho interessante, né? A parte do Hare Krishna, eu gosto muito do mantra do Hare Krishna. Gosto muito do hinduísmo, aí tem Ganesha, né? O mantra de Ganesha, eu acho muito bonito, muito legal, é além da proteção, né? Inclusive quando participei do ritual, aí participei de alguns rituais aí na Convenção das Bruxas, que teve na 14ª Convenção das Bruxas, participei de todos, praticamente todos os rituais, quase todos. Eu fiz, né, o ritual do Ganesha, assim, achei muito lindo, assim como fiz outros rituais aí wicanos de bruxaria que teve lá na convenção, foi muito interessante. Então, algumas técnicas também, assim, para relaxamento seria você procurar até na internet mesmo, você consegue localizar alguns vídeos com músicas específicas para o relaxamento, para a meditação, para conseguirmos relaxar, eu que sou muito estressada, né? Então fica aí a dica, coloca um incenso, medite, né? Entre em contato com seu eu interior e busque, buscando assim a paz, né? O relaxamento, estarmos melhores aí para enfrentar o dia a dia, a batalha constante. Depois eu vou passar para vocês o segredo da vida.